Que boa noite, jovens! Sejam muito bem-vindos a mais uma mesa de RPG. Hoje a gente joga Pó de Prata, a nossa mesa de Faroeste. Estou acompanhada dos melhores jogadores de RPG que esse mundo já viu. E também da melhor mestra de RPG que esse mundo já viu, pelo menos no nosso canal. Sejam muito bem-vindos! Lembrando que estamos em campanha para o nosso encontro dia 15 de novembro. A cada R$1 você consegue doar dadinhos de sucesso automático para nós jogadores e para o mestre também. Bem como a cada R$5 você compra a arte exclusiva desse episódio. E a arte exclusiva desse episódio tá um absurdo de linda. Então faz o Pix aqui, aí, presente com a arte. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Quer que eu apresente? Não, o Pedro apresenta. O Pedro que fez. Vamos lá, Pedro. Suas honras, Pedro. Olha aí. Neve, né? Neve na Vila Neve. The High Priestess. Que é a... Por motivos óbvios. Tá aí, com seu machadão. Pra ver a imagem com qualidade, tem que 5 pilinhas. Fazer a coleção. Só dá... Você coisa pra mim, João, o link do Pix, clica, por favor? Sim. Obrigado, amigo. E aí também aparece aqui o Pix. Lembrando que, gente, não é pra ir direto no banco e escanear, tá? Você escaneia, vai ir pra uma página e naquela página faz o pagamento, que também tem o QR Code, dá pra copiar o QR Code, vibes. Ajudem a gente, por favor. Não chegamos nem na metade do que a gente conseguiu, mas vai acontecer mesmo com metade do valor, tá, gente? Vai ser reduzido, mas é isso aí. Mas vai ter. É isso que importa, gente. Então a gente vai fazer acontecer. E é isso, senhoras e senhores. Me perdi completamente o que eu tava falando. Você tem dados de bênção e dados de maldição aqui no chat, que são gratuitos. Você pode ajudar ou atrapalhar o seu jogador preferido e o não preferido também. Dito isso... Eu acho que estamos prontos pra jogar. Você quer que apresente os personagens, Má? Já que já apresenta todo mundo. Maravilha, então. Como diz o Henrique, entrei por suas contas, só contei risco. Desculpa, Má. Oi, pessoal, boa noite. Eu sou a Má e hoje eu vim mestrar o 7º episódio de Pó de Prata, um RPG que eu... Tô tentando continuar a partir da mesa da pão, que tava maravilhosa e vocês estão presos comigo, sinto muito, acontece. Então vamos pela ordem da live, os personagens se apresentando. O João, pode começar. Oi, eu sou o João, vou interpretar o Bob, vou continuar interpretando ele. Tô bem ansioso pra trabalhar na sessão de hoje, essa última sessão foi bem caótica, podemos dizer. E aí, gente, tô ansioso pra sessão de hoje... Já caiu. Não. Não, vai cair. Alô? Oi. Oi. Ixi, é o Discord. Teste som, falando. Eu acho que o Discord tá bugado, gente. Oba. Pera aí, gente, o Discord tá bugado, eu acho. Calma aí. Nossa, o Discord tá muito bugado, gente, o Discord. Nossa senhora. Ah, não é possível. Eu tava indo tudo bem até agora com o Discord, ele vai resolver agora. Caralho, hein? Que delícia, já tivemos dois compradores hoje, hein? Vamos que vamos, a gente vai estourar a boca do balão hoje. Hoje vai ser lindíssimo, um tal de João e uma tal de Pikachu Rosa. Caralho, nunca saberemos quem são essas pessoas. E já vão estar ganhando. Impossível. E já vão estar ganhando. Impossível. Gente, tava bugado ainda, né? Bugadaço, né? Melhorou? Será que era minha internet? Podia ser, hein? Que delícia! Aí tá inteira. Tá tudo bem, né? É o Discord. Não, internet, meu Discord tá inteiro aqui. Eu acho que quando tava bugando, todo mundo tava bugado ou era só eu que tava bugado? Não, eu aqui também não tava bugando ele, não. Então acho que foi o Discord. Mas ainda assim, tá bugado o Discord, tá? Porque tá demorando pra eu me movimentar.
Mas é isso, paciência. Não, hoje querem... é o... Eu vou sair e entrar de novo, tá, gente? Do Discord. Ah, tá. Às vezes acontece, gente, é isso. Discord, essa coisa maravilhosa. Aí, alguém pode transmitir em vez de eu transmitir a tela? Eu transmito. Deixa Obrigado. Eu só abrir um pente aqui. Obrigado. Pode ser que fosse isso. Calma, Salve, gente. Salve, clã! A gente tá torto, mas já vai resolver, tá? É, quem Porque sabe faz ao vivo, galera. É isso aí. Que é o nosso caso. É sempre ao vivo não que sabemos. A gente tá fazendo. Não gostei, João. Pronto, vamos continuar. Não. Pode terminar essa apresentação, por favor, meu bem. Termino. Vou começar de novo então. Eu sou o João, tô interpretando o Bob. Tô bem ansioso pra sessão de hoje. A última sessão foi bem adrenalizada, assim, foi bem louca, assim, bem maluca. E agora eu tô vivo, tô com a vingança agora tatuada no corpo. Não tô mais esperando a morte agora. E é isso. Eu só tô escrito Anka. Anka. Vingan. O meu tá Vingan. Muito bem, Rodo. Você mesmo. Pode continuar. Olá, gente. Eu sou o Prince Rodo, mais conhecido como... Prince Rodo, isso mesmo. É, às vezes até eu esqueço que eu me chamo Rodolfo. Às vezes eu não vou me apresentar. Eu sou o Prince... Não, calma. E eu vou estar interpretando o Bill, que vira e mexe, a gente se confunde com o Bob, e então tudo bem. Hoje a gente para de confundir esses dois. Ah. E no último episódio, eu sei que teve muita treta, a gente matou bastante pessoa, teve corrida nas catacumbas. E vamos ver, né? E vamos ver agora o que vai acontecer, mas eu tô agora esperançoso. Onde a gente tá? Eu tô esperançoso que a gente não vai ir de arrasta pra cima, que vai ser um final feliz. Mas pelo cara da mestra, talvez não seja, tudo bem, entendi. Pelo cara da mestra, a mestra não quer um final feliz. Muito bem, Pedro. Sou Pedro, eu vou interpretar, tô interpretando o Pete Pitoresco. A última sessão a gente chegou a entrar, né, na catacumba, né? A gente tá literalmente uma faísca de morrer tudo, de uma faísca de todo mundo fugir pelo lugar. Mas é isso, vamos mais um. Eu acho que ele tá, né? Ele tá acendendo esse cigarro. Isso que eu ia falar, eu acho que é um ótimo momento pra indígena dar um pega. Eu só fumar, E falando da nossa indígena, Pão. Oi, gente, eu sou a Pão, eu jogo com o personagem que não existe. Brincadeira. Esquecida. Mas eu já superei, já tô lidando super bem com isso. E eu acho que nesse episódio eu vou salvar todo mundo e todo mundo vai se converter ao fumar cachimbo até o final da sessão. Eu? É isso que eu acho. Pra mim tá faltando pouquíssimo, amigo. Então vamos lá, vamos começar a sessão de hoje. Lembrando, pessoal, dos dados, que vocês quiserem dar dados de bênção ou de penalidade para tanto para os jogadores como para a mestra, e podem dar dados de sucesso automático cada R$1 de doação. Foi isso. Então eu vocês. Quero 5 dados para mim. Posso ter? Eu também, quero 5 dados para Shiba. Quer dizer, eu não, ali, peraí. Quem é Pikachu Rosa? Descobri. Eu ouvi dizer que aquele Jão lindão ali quer 5 dados pra todo mundo, menos a mesa. É, eu também ouvi dizer isso. Que a Pikachu Rosa também. Eles estavam juntos, inclusive, tomando café. É, gente. Amigo. Mistérios dessa mesa. Mas, dá o espaço pra despausar o jogo? Ah, tá, verdade. Ah, eu tenho que abrir a ficha. Vocês ainda não decoraram a ficha de vocês. Vocês ainda não decoraram a ficha de vocês. Vocês não decoraram nem meu nome. Por que eu decorei a ficha?
É isso, gente. Vou começar, peraí. Bora, amiga. Discurso inicial, como sempre, pra gente não perder o costume. Então, vocês se veem perdidos. Sem seus cavalos, sem pistas de onde estão ou pra onde ir, sem rumo. Lá fora, uma tempestade se forma no horizonte, enquanto aqui dentro, vocês contam suas baixas. Ted e Jane sumiram. Abaixo de vocês há uma quantidade de pólvora e dinamite suficiente para assaltar o Forte Knox. E as tatuagens em seus braços são um lembrete constante de que vocês estão ficando sem tempo. Mas, sem tempo para quê exatamente? Se ao menos estivessem no bar, teriam algo para beber. Afastar essa sensação de final iminente que se acerca de vocês à medida que o tempo lá fora escurece. Infelizmente, nessa maldita igreja, nem mesmo o vinho da sacristia traria algum consolo. O único caminho é para baixo. Um calafrio percorre a espinha de cada um de vocês com essa constatação. O grito desesperado de Jane pedindo por socorro ainda soa em seus ouvidos. De uma forma quase sobrenatural. E outro som parece se aproximar pelo subterrâneo. Baixo, indecifrável e urgente. Vocês quatro decidem qual o melhor caminho. Abandonar a amiga desaparecida e aguardar a chuva passar na segurança da igreja. Ou descer na escuridão dos túneis subterrâneos para tentar um resgate. E a partir daí, vocês tinham decidido descer, certo? Será? Não. Eu levanto a mão e digo, não vamos descer. Não, já eu ia descer sim, amigo. Eu dói. Mas eu tava lá fumando charuto, eu tava lá. Eu tava lá. Eu acho que eu e o Rodo descemos, né? É, eu tava descendo. O Pio? Bob? Já começou. Não demorou nem cinco. Nem um segundo antes de começar. Vou fazer um NPC. Vou fazer dois NPC, irmão gêmeo chamado Bruce, chamado Bob, próxima mesa. Vamos, amigo. Vamos. Não tô brincando. Vamos! Com certeza. Na minha mesa estão achar eles, tá? Ai, ai. Bom, é isso, vocês estão então dentro da igreja, diante do alçapão. O Bill tinha descido pra pegar a mochila da Jane, que ele viu, juntou as coisas e tal, mas isso. Só o Bill tava lá embaixo mesmo, galera, vocês estavam todos em cima. Quem tinha identificado que era um paiol de munição tinha sido o Pete, pelo cheiro de explosivo. Ele já tá acostumado. E agora é isso. Bill tá lá embaixo, vocês três estão em cima, o que vocês querem fazer? Quem é que tem a genial ideia de guardar um paiol de munição dentro de uma igreja? Alguém que não frequenta a igreja. Alguém viu o padre? É verdade. Não viu o padre. Opa, eu tô lá embaixo. Alguém viu o padre? Não! Eu não vi o padre! Eu acho que ele tá escondido por aqui. A gente tá procurando o padre? Eu acho que não. E eu estou escutando o grito da Jane. Eu vou atrás dela. E eu vou... Não, não vai sozinho. Espera. Então vem. A gente vai atrás da Jane. Aí eu olho pro Bob. A gente vai atrás da Jane. Ela já fugiu, né? Quando a gente... Ah, vamos. Tem certeza? A gente pode só esperar isso aqui. A gente pode só sentar aqui e jogar pôquer, né? Esquecer que a gente... É, pra passar de passar e daí a gente vai embora. Eu acho que ela foi sequestrada, assim. Na verdade. Porque alguém... A bolsa dela tava aqui. Agora, não dá pra ver nada lá embaixo. Eu tenho uma lanterna no cavalo. Mas de fogo, né? Não, é uma lanterna. Eu acho que, se eu não me engano, a gente tinha botado os cavalos pra dentro, hein? Onde que a gente tinha deixado os cavalos? A gente não deixou eles sozinhos. Eles estão dentro da igreja. Eu tenho quase certeza. Eles estão dentro da igreja? Vocês entraram com os cavalos dentro da igreja? Eu tenho quase certeza que a gente entrou. Pois é. Eu
Não lembro. Nenhum deles derreteu a ferradura na escada da igreja, não? Tá chamando não, Marina, a sirene. Não, Marina, nenhum deles, Marina. Nenhum, Marina. Nenhum deles. Você tá chamando a minha sirene de capeta? Fazendo o mesmo com o meuzinho. Não lembro, amiga. Pra ser bem sincero, mas é que eu acho que eu... Que eu sabendo como o Bill é. Eu lembro da Shiba falando assim, ó. Eu quero nem saber. Eu não, tipo, a Shiba não acredita nisso, então ela vai colocar o cavalo da igreja. Eu lembro da Paula falando coisa assim. E eu. E vocês lembram o que eu fiz com o meu cavalo, né? Então, assim, eu levaria minha égua com absolutamente certeza pra lá. Mas, enfim, é o que você quiser, mestre. É. Tá bom. Então, os cavalos estão dentro da igreja porque vocês me convenceram. Foram argumentos convincentes. Tá, eu tenho uma lanterna do E1. Tá. Descreve essa lanterna pra mim. Não posso descrever porque ela tava no livro. Tá escrito lanterna apenas. E ela custava muitos dólares. Bom. Lanterna do Velho Oeste, ela ainda era com fogo. Então eu não tenho não. Esquece que eu falei. Sominho. Tá, pode ter inventado uma lanterna. É, eu sou uma indígena muito foda. Ela curou um cavalo. Vocês decidem que vocês querem a lanterna. Eu dou uma lanterna pra vocês. Não, mas aí... Tá bem. Ó, gente, eu não queria falar nada, mas o Asta tá dedurando todo mundo, tá? Ele falou que todo mundo entrou sim no alçapão. Não, mas o mais. Eu pergunto pro. Né, Bill? Você consegue ver alguma coisa? Aí de baixo? Não consigo ver um palmo à frente da minha mão! Não. E aí também escuta. Gente, a Jenny, pensem rápido. A Jenny salvaria alguém de nós? Não. Ela já salvou, né? É verdade. Tá, então tá, então a gente vai descer. Quer dizer, a Shiba vai descer. O Bob tem um desenho, tá? É. Eu tenho tradição, posso pelo menos tentar enxergar no escuro. Vampira? Não, tipo, não enxergado no escuro, né? Mas o... Wicca? Ah, mas okay. Evidentemente a gente vai... Só de Wicca, cara. Nosso olho vai... Nosso olho vai esmagar, né? O Wendigo? Você mago em... Tipo, mago indígena no... Tipo, mago em RPG, assim. É, pô, deixa. Eu tô fazendo nada. Tô ofendendo ninguém, deixa eu... Olha o D6! Se tirar um 6, você enxerga. Se tirar um 6, eu vou deixar você ver um metro pra frente. Por favor. Foi quase. Né, amiga? Foi quase. No meu coração foi. E o dado de bênção que mais deu. Eu só não vou fazer as contas, porque eu não... Porque a gente fica dividido por 3, né? É. Mas foi só esse tantinho ali que faltou, nada a ver. É. Tá, eu vou descer, vou botar a mão na cintura e, tipo, realmente, não dá pra enxergar nada aqui. Eu disse. Vou descer também. Gente, mas, alguém... pode falar, desculpa, Pedro. Mas tem, é um caminho que tem, tipo, da, né, assim, botando a mão nas coisas, tipo, tentando ir pro lado, pro outro. Tem um caminho pra cá e outro pra lá, ou é um caminho só? E outro é... Então, vocês vão descer e vão perceber que tá muito, muito escuro mesmo, não só porque é um subterrâneo, mas porque lá fora não tá tendo luz por causa da tempestade que tá chegando. O tempo tá fechado, vocês não estão vendo mais nada. Vocês vão começar a tatear o caminho e vão perceber que tem duas saídas pra poder
É grande o lugar, tem caixas empilhadas, tem tonéis empilhados, tem uma parede que tem algumas armas, né? Vocês acreditam que o pessoal conta com a iluminação da igreja quando eles abrem aquela porta para conseguir enxergar alguma coisa, achar alguma coisa ali. Mas fora isso, vocês encontram duas portas. Todo mundo já tá aqui embaixo? Sim. Sim. Rapaziada, e se a gente subisse e esperasse amanhecer pra gente enxergar alguma coisa? Aí deixa a Jenny, né? A gente tá no escuro? Eu quero tentar escutar pra qual lado a Jenny está. Eu acabei de lembrar que eu tenho que abrir minha ficha, porque eu acho que eu tenho alguma coisa. Ai, amiga, eu também esqueci de abrir minha ficha. Eu te entendo, amigo. Eu quero avisar pro Brá também. Eu queria ver se podia ser o que eu podia fazer. Uma tradição? Um quê? Acho que é uma buta pra todo mundo que quiser ouvir. Tá, eu tenho a habilidade Bort and Rewild. É pra ganhar mais o teste de percepção. Eu tô percebendo, né? Que ela. Tipo, dando pra perceber onde é que ela tá, né? Pode ser? Sim, pode. Tá bom. Obrigado, mestre. Eu tenho. A natureza familiar com você? Não. Não dá. Eu tenho labuta. Eu tenho labuta, vou tentar. Eu também. Eu tenho um de labuta. É isso. Caraca, é isso. É isso. A gente pode sentar e ficar jogando o jogo da fé. É tudo embaixo no paiol, no escuro, certo? Sim. Ou pode fazer o jogo de T. Vocês descem no escuro do paiol, incertos de pra onde ir, vão tateando pelas paredes à procura de qualquer coisa. Quando ouvem novamente o grito da Jane por socorro, e todos vocês vão se sentir profundamente tontos agora. Shiva. Césio. Tem Césio ali dentro. Certeza. Aí já é, então. É, fala. Não, desculpa. Desculpa, amigo. Desculpa. Por último. Quando finalmente essa vez não é sua vez, desculpa. Queria agradecer ao Ice que me deu um dadinho que eu não vou ter a oportunidade de usar, mas muito obrigado. Bill. Oi, amiga. Todos vocês começaram a se sentir muito tontos depois do grito da Jane. Parece que é uma coisa bem sobrenatural mesmo, como se todos os corredores desse subterrâneo produzissem um eco. E todos vocês começam a ver coisas que não estão ali. E o primeiro que vai ver é o Bill. Bill, na sua frente está o homem que você acabou de matar no duelo. Ele está parado, desarmado, e olhando para sua cara. Ele só aponta para você e fala: você. Afinal de contas, por que você veio atrás de mim? Mas não é óbvio? Você e sua trupe. Vocês acabaram com a única coisa que eu me importava na minha vida. É óbvio que ia caçar todos vocês e matar cada um de vocês. E aí eu já tô. Eu tô pegando minha arma. Apontando pra ele. Eu matei tanta gente. Eu assaltei tantas casas, tantos bancos. Você acha que eu me lembro do que eu roubei de você? Eis a questão. Pelo que eu me lembro, você não roubou nada, você só roubou a minha vida. Você roubou minha mulher, minhas duas filhas. E pra você pode ser insignificante. Mas pra mim, é sua vida e a vida de toda a sua família. Ele dá dois passos pra frente, na sua direção. E quando você começa a pensar e reagir, ele evapora, tipo... Ele bate em você e vira fumaça. Tá. Eu tava segurando forte o gatilho, quase a ponto de atirar. E aí, quando eu percebo a realidade, eu abaixo a arma e eu olho.
Eu, bom, imagino que eu consiga ver muita coisa, mas eu tento perceber se eu consigo sentir a presença dos meus amigos. Enquanto na minha cabeça vem aquela memória muito forte de escutar, de quando eu tava voltando do trabalho. Trabalho duro mesmo. Não era algo muito sofisticado, não. Era bem trabalho duro mesmo. E eu escuto 3 tiros e vou correndo pra dentro da... Não diria nenhuma fazenda, era bem pequenininho. Levando a Serena junto. Ela... Pela rédea, sem estar montado nela, porque ela ajudava a colher as coisas, né? Ela levava muitas das coisas, apesar de não ser muito usual, mas era o que ele podia ter para ajudar. E assim que ele chega, ele abre a porta e vê as 2 filhas pequenas. Uma devia ter 3, outro 6 no máximo. E a mulher soluçando, com sangue na boca. E ela falava as últimas palavras dela. Era só vingança. E isso passa pela cabeça dele nesse momento. Enquanto ele, apesar de frio, como ele se tornou, ele tenta perceber se os outros estão ali perto dele. Peach, enquanto você também tá procurando uma saída, tateando as coisas, você percebe que do seu lado tá a Astrid. Ela tá com a flecha da Shiva atravessada na cabeça. E ela pergunta, você... Ah, o Cucuz, cara. Tem sangue caindo do rosto dela, e ela pergunta, você encontrou? Encontrou o Ed? Eu quero tentar encostar nela. Você tenta encostar nela, na hora que você encosta, você percebe que ela vira fumaça. E aí acontece com você mais ou menos o que aconteceu com o Bill. Você se vê de novo naquele banco, ouve os cavalos da polícia chegando e percebe que você não consegue sair. Você vê os 3 fugindo sem você e nessa hora cai, você sente de novo aquela sensação da ficha caindo de te deixaram pra trás, você vai ser preso. E vai pagar pelos crimes de todos eles. Só que uma sensação muito mais intensa do que o que você teve naquele dia. Como se fosse mesmo o fim. Aquela prisão fosse eterna. Tá, eu falei, ele ainda tá vivo, então não achei ele. Enquanto o Bob... Você vê aquela mesma casa que você tinha visto quando estava prestes a morrer, depois do duelo. E ela tá longe, muito mais longe do que estava daquela vez. E quando você tenta andar na direção dela, suas pernas não obedecem. Você só tá ali olhando de longe. Todos os 3 sentindo muito frio por estarem ali embaixo no subsolo e com essas visões confusas de não saberem exatamente onde estão. Shiva, você continua tateando em volta quando você ouve o grito da Jane junto com os meninos. Só que na sua frente aparece o dono do apotecário, aquele indígena que estava te ajudando. Uhum.
ele parece assim, iluminado, como se é a única coisa visível, clara, como se tivesse mesmo uma luz do dia só em cima dele ali. E ele fala, menina, você não devia ter descido aqui. Eu sei, eu tentei. Bom, eu vou te mostrar o caminho. Você pode ir, eu posso te mostrar pra onde sua amiga foi levada. Mas eu posso apontar o caminho pra sair daqui. E vocês vão sair da cidade por ele. A escolha de vocês. Eu posso perguntar pros meus amigos antes? Pode sim, eu vou te mostrar o caminho. Cultivando a cena. E puxando vocês. Down, down, down the road. Down the road. Estão tranquilos. Então, The Witch is Cadê a Shiva? Shiva, tu não vai achar nunca. Shiba. Shiba. Tá todo mundo aí? Tem. Witch, já. Tá faltando um. Viu? Ai, não, tô lá. É o Peach. Aqui pra mim aparece três. Não, o Peach também. Aqui pra mim aparece o Peach, tá Shiba e o João. É. Será que tá debaixo de mim? Ah. Mostrei. Nossa, apareceu dois eu. Ué. Agora sim. Meu gêmeo. O Bob e o Bill. Agora sim. É o Bell. Será o Bill? Você é o Bell. Belly, a Belly e o Bill. É o Mel e ele é o Bill. É... Ele fala, olha, você não tem muito tempo pra decidir. Ah... Então escolha com sabedoria. Tá. Todo mundo volta, ele some, tá muito escuro aí dentro ainda. Mas a Shiba tem conhecimento agora que pode tirar vocês daí. Ela, depende se ela vai comunicar vocês ou não. Não, não vou. Vamos sentar e acabou o episódio aqui. Então, vem, gente. Vou ligar pra nós. Obrigada por assistir, gente. Gente, eu tive uma visão muito louca e o cara, o indígena bacaninha que me deu esse negócio aqui, ele falou que a gente tem duas saídas, uma que tira a gente da cidade e outra que leva a gente até a Jane. Ele mandou a gente escolher e que a gente não tem muito tempo pra isso. O que vocês querem fazer? Eu acho que atrás da Jane, não? Será? Acho que a gente vai morrer se a gente for atrás da Jane. Eu também sinto isso. Jenny estará para sempre nos olhos, mas. Ele, você consegue ver esse caminho? Ele não pode te falar se a Jenny ainda tá viva? Porque se não, ela não morta, a gente meio que vai estar perdendo tempo. Faz sentido. Eu escutei ela gritar. Hora que vocês estão se questionando, vocês ouvem um grito da Jenny de novo. Ela tá viva. Voando pelos corredores. É melhor seguir a Jenny. Mas é um grito saudável. É um grito ai. É um grito ai, está morrendo. 5 minutos. Ai não, gente. Que tradição. Oh, meu Deus, não tem tradição. É um grito comemorando. É um grito. É. Bicho. Como é esse grito? É um grito de prazer? Eu vou fazer o grito. Eu vou fazer o grito. É. Tá bom com vocês? Tá ótimo. Não, cortou tudo, né? Mas é não, dá pra escutar assim. Dá não, pra escutar. Não, para, pô. Eu vou falar assim, desculpa, mas eu não vou ver ninguém morrer. Bom, escutar. Se você virar as costas e for embora, você não vai ver mesmo. É. Vocês entenderam. Eu vou ir atrás dela. Ah, calma, eu também vou. É que a mestre pediu um teste de tradução antes. Sim, de quem tiver tradição.
Infelizmente, só labuta. 30. Vambora. Nossa, gente, hoje o dado não tá. It is, bro. E se a gente virar... E se a gente virar um coven de bruxas do Velho Oeste? Vamos ali, gente. Vamos. Vamos lá. Ninguém solta a mão de ninguém. Oh, mas é uma boa ideia, a gente dá a mão, na moral. Ou pelo menos deixar uma corda, né? Pra deixar o caminho de novo. É, não sei se vai ter uma corda tão comprida, mas... Tá, mas é pra gente segurar, né? É pra gente se aí segurar, né? Se prender. É, porque a gente não vai dar a mãozinha pro outro, né? Não. Eu tava de mão dada o tempo todo com o Bob. Brincadeira. Sim. Ah, eu vou tirar a corda e vou, tipo, tentar entregar, assim, um pedaço pra cada um, pra gente pelo menos fazer uma filinha. Tá, eu amarro, assim, no negócio da minha calça. Beleza. Tá, eu vou na frente, então. Se você tá correndo, todo mundo tá furtivo. E quando você decide que o caminho assim, vai ser pra encontrar a Jane, você sente como se alguma coisa segurasse a sua mão. Muito forte. Caralho! E começasse a te puxar na direção pra fora dessa sala. Uhum. Agora vocês estão todos em fila e a Shiva começa a andar. Tá. Eu vou andando. E a gente vai atrás da Shiva, porque a gente tá preso a ela mesmo, né? Não tem muito o que fazer, né? Ela vai puxando a gente. É isso. Eu vou sempre puxar ela com a mãozinha do Vince Adams. Só seleciona todos. Só seleciona não, todos, não, amiga, que aí vai todo mundo. Você seleciona todo mundo que puxa todo mundo. Então, chique, né? Down the road. Vocês continuam andando. E finalmente vocês saem de dentro do paiol. Vocês passam por uma porta. É pesada. A Shiva consegue empurrar a porta, abrir sem problema e sair por ela. Vocês chegam nessa outra antecâmara. Vocês percebem que fechando essa porta tem lanterna, tem uma tocha de cada lado da parede que dá apagada, mas seria prudente fechar a porta do paiol antes de acender essas tochas. É, você não devia ter falado isso, porque a gente com certeza ia acender e explodir tudo. Mas o Bill assim que entra, fecha. As tochas também, né? Mas vamos lá, A gente sentiu elas. A gente sentiu as tochas. Eu tava assim, andando assim, ó. Eu fechei, depois que a gente... Pessoal, estou sentindo tochas aqui, pessoal. Depois... E eu tô sentindo uma porta, vou fechar ela. Aí eu fecho a porta. Close the door, close the door. Como vamos acender a tocha agora? Você não tem isqueiro, não? Você tinha um fósforo, inclusive. Outro dia. Eu tenho fósforo. Não sei se tá comigo ou se não tá lá. Como é que você acende o cachimbo? Eu tô no cavalo, eu acho. Mas não, porque você pegou o cachimbo lá em cima e você tava fumando ele lá em cima. É verdade, eu tava mesmo. Ah, então tá no cavalo, tá contigo. Eu vou acender a tocha com fósforo? Que legal! Eu amo RPG. Vibes. Não como você acende a tocha, gente. Nem eu. Eu acho que não é tão difícil não, porque os panos da tocha eram embebidos em vibes. Vamos bater na tocha. Cospe aqui, Pete. Cospe aqui. A gente vai resolver? Não. Ok, tudo bom. Fechei, eu falei, eu fechei a porta. Sim. Quando vocês olham em volta desse lugar, vocês veem que ele tá todo arranhado. Ai, que sensação ruim. Vocês se sentem muito oprimidos ali dentro. Vocês percebem que a porta do paiol tá arranhada, como se um bicho muito grande tivesse arranhado ali. E tentado se bater pra sair dali e acabou passando pela outra porta. Vocês veem o caminho do bicho. E nessa hora, a Shiva sente de novo o puxão na mão, que tá puxando ela em direção
Minotauro. O que o animal fez? Rapaziada, olha só. Vocês estão vendo essas marcas aqui? A mão que tá me guiando quer que a gente vá em direção a elas. Não sei se ela é tão boa assim. Eu acho que é bom a gente estar armado até os dentes. Aí eu pego uma... Calma. Tá, fala você primeiro, João. A gente pode apagar a tocha, abrir a porta, voltar pela escada e ir embora. Eu gosto desse plano. Pitch. O Bill já tá com um lado a espingarda e outro lado a pistola. Assim, vamos armados até os dentes. Tá bom. Eu não sei se ele vai mostrar o caminho de volta agora. Ou vocês vão... E inclusive, vocês vão esperar sentados até a gente morrer? Ou vocês esqueceram que a gente tá amaldiçoado? Eu não acho. Eu faço um fly time com o... Ah, tem que achar. Me falta dois ainda. Ai, tá bom, então vai. Eu vou pegar a minha machadinha e o meu arco-íris. Ai, que merda! Por que eu fiz um indígena? Amiga, é muito legal, tá? Você tá dando várias... Eu acho que funciona no escuro. Amiga, você vê o escuro, não vê não? Eu sou muito pistola, eu sou boa da... Você vê no escuro, não vê não? Vai, para de ser besta. Ela não tirou 6 no teste, ela não enxerga no escuro. Eu tô brincando. Ela tem uma mãozinha, não preciso enxergar. Aqui é a mãozinha que tá guiando ela. Então só pode pegar só uma coisa, então, que tá guiando ela. Ó, o Asa falou que você pode pegar uma pedra. Tá, Não tem mais problema se a pedra fizer faísca, vocês saíram do parol. Cara, olha só. Eu tenho que estar com a mão com a mãozinha, literalmente? Eu tô com a mão usada? Não, você sente um puxão. Você não tem ninguém segurando a sua mão. Você sente um puxão na direção, só. Então eu posso levar a tocha e a machadinha. Vai, Longinga. A Pão tá achando que tá no maternal, né? Crianças, vamos pegar a... Eu tinha uma mãozinha puxando, eu já tava de mãozinha dada assim, ó. E aqui, como é que tá acontecendo a situação? A mãozinha entrelaçada. Eu achei que era assim, um espíritozinho. Segura na camisa do amiguinho, não pode soltar. A gente tá amarrado em corda, gente. Acho que agora a gente pode soltar, né? Porque a gente tá cheio já. Vamos soltar que a gente vai ter que correr. Tá, eu já soltei. Vai, bora. Desculpa, bora. Eu já vou. Vai embora. Acabou em perigo, não tem perigo. Tudo bem? Como é que vocês estão? Aí no momento que você vê, a Shiba tá entrelaçada com a mãozinha numa loirona. Acende a luz. Se ela estiver viva, eu já tô valendo, porque eu tô achando que... Acende a luz, só a loirona. Ai, socorro. Vai, tá loira do banheiro. Ai, que palhaçada, gente. Dá mais só esse mijando de rima. Ai, meu Deus. Isso é o pânico, gente, né? A verdade é essa. É todo mundo já pensando, vou morrer, né? Já. R$100, a loira do tio aparece, salva todo mundo. Isso aí. Isso. A Sheila, como é? Qual era o nome dela? Sheila Carvalho? Sheila Mello? Sheila Carvalho. A gente, não sei, eu bebo água, eu preciso mesmo. Tá tranquilo, amigo. Bom, tá, a gente se desamarrou enquanto você foi lá. Tá ótimo. Que bom. Vocês começam a ser guiados de novo pela mão. Percebem que tem um corredor. No minuto que vocês chegam e começam a iluminar esse corredor, vocês ouvem de novo um grito da Jane. E um outro grito muito mais alto, parecendo de um animal selvagem, vindo. Só que não tem como vocês saberem de qual direção vem nenhum dos dois gritos, porque pelo jeito que o subsolo é. Vocês percebem que esse subsolo agora, ele não é nada parecido com o que vocês estavam circulando por baixo da cidade. Ele tem os muros dele são feitos de pedra. E vocês percebem que estão dentro da mina que foi abandonada na cidade.
a mina que deu origem a essa cidade e que mais pra frente teve o acidente, o pessoal foi embora, é onde vocês estão agora. Vocês ouvem um grito e a mão começa a puxar vocês numa direção que não tem como definir se é ou não de onde vocês vieram. Tô com o meu riff, tá, é só pra falar, tô com o meu riff carregado no pistola também, só que o meu riff tá na mão e a pistola tá no outro campo. Dá pra identificar o animal? É parecido com algo que já tem escutado? Faz tradição. Não tem. Posso também? Agora a questão é se a mestre sabe também o livro. Eu acho que é o indigo. Também acho que é o indigo. Que bom, gente. Pra descobrir, é sempre percepção, né? Então posso ter mais um plus de bônus? Sim, é percepção. Então, mais três. Tá lá. Aleluia. João. É onde? Tipo, nem tá jogando. Bill, Bob. Você percebe que esse urro desse animal são pelo menos três animais diferentes em unissono. Parece ao mesmo tempo que é um lobo, é um urso e é um alce. Malviado. Aquele bicho lá. É um índio. Um coiote. E esses três urros tem o mesmo ponto, como se fosse o mesmo animal fazendo esses três barulhos ao mesmo tempo. Tá aí a resposta, gente, é o Indy. É mais ou menos assim. Tu vai falar isso pra nós? Falo o som, né? Não falo que é o Indy, mas falo o som. Aqui está o som do livro do coiote. Não saí. Nada, gente. Ah, que pena. Alex, é mito coiote. Não, calma aí, vou aumentar o som. Alexa, volume 10. Alexa, som do coiote. É muito bom. Tocando músicas do coiote no Spotify. Tá, gente, palhaçada. Vai, amiga, continua a cena. Xixi, que esse coiote, amiga, mesmo. Continua. Vocês todos sentem um medo muito grande de continuar andando na direção desse som. Assim, continua andando pra qualquer lugar que seja de onde vocês não tenham vindo. Porque a única certeza que vocês têm agora é que o som não vem de trás de vocês. Porque pode ter vindo de qualquer lugar. Amiga, eu posso rodar coragem? Porque eu sou bem babadeira. Coragem? É. Ninguém me falou nada que eu falei que são três animais ao mesmo tempo? Alguém? Eu fiquei... Como assim? Mas eu sou babadeira, tá? Eu vou rodar aqui, tá? Um comentário bem relevante. Todos que puderam observar. Ó, sou babadeira, eu tenho coragem. Eu até me coloco na frente. Bom, se vocês quiserem vir... Se vocês quiserem... Eu ia falar uma coisa que é só muito duplo sentido. Se vocês quiserem ficar... Por... Ai, gente, é que agora vai ficar parecendo muito... Eu vou fazer a... A retaguarda. A frente. Isso aí. Tá. Não, aí eu já. Eu vou pro você, viu? Não se preocupe. Beleza. É a minha chance de provar que eu tenho algum valor nessa mesa. E eu vou pôr a mão no ombro assim do Bill. Beleza. Aí eu já fico assim bem na frente. Eu não quero ficar por último. Os livros de terror que ficam por último é o que mais morre. Ou não, né, amigo? Então ficou a Shiva, o Bill, o Bob, o Peach e o Bill. O Bob e o Peach. Eu prometo que a gente nunca vai mais vai escolher um personagem com um nome muito parecido. E se acontecer assim, a gente troca. O mesmo nome. Mesma coisa. Vou matar o bichão. Quando vocês entram no... Cadê? Não sei. Achei. O Billy Jeans. It's not my love.
depois de vocês terminarem de entrar, de virar ali, vocês ouvem um barulho de tiro. Ih, que beleza. São só dois tiros e mais nada. E ao entrar, vocês se deparam com uma cena terrível. Ai, não. Rola solidariedade, galera. É, não tem. Porque acabei de pensar que não tem sanidade no som de vocês. Então... Ai, peraí. Eu preciso pegar um negócio que era no chão. Peraí. Depois eu pego. Continua. Era melhor se a gente só ter ido embora mesmo. É verdade. Mas você não entende da fala mesmo? Vocês veem um. Ai. Amarrada numa mesa. No caso. Mas ela tá sozinha. E ela tá se contorcendo, se quebrando inteira. E vocês percebem que o som que vocês ouviram vinha dela. Ela tá se transformando num mendigo. Na frente de vocês, enquanto os braços dela se retorcem, se soltam. Já não tem mais ninguém ali. Se vocês olharem em volta, vocês percebem que existem sinais de que havia um ritual ali acontecendo, mas as pessoas que estavam ali já não estão. Tá só a Jane mesmo se transformando nesse monstro, bem na frente de vocês. Até que o som do grito dela acaba e fica só o som dos animais saindo da boca do mesmo... do mesmo ser. E ele consegue se soltar. E todo mundo rolando uma iniciativa pra mim. Agora vai fechar o olho paranormal. Paranormal é nossa realidade de maneira fácil. Eu tenho... Mas se eu quiser fugir, tem que rolar iniciativa? É. Tem, amigo. Ainda bem que eu não fiquei pro primeiro. Eu tenho mais um de dado, tá? Nossa, grande bosta. Vai, vai, indígena. Aê! Obrigado, Lads. Eu caí, gente? Não. Eu tô 3 anos falando, eu caí? Eu voltei, não. Eu tô... Não, você tá falando normal. Agora você só jogou os dados e eu vi aqui no grupo. Oi, Dani. Boa noite. Dani. A arte de hoje é da Vila Nery. Compra. Meu Deus. Vamos mostrar, gente, ó. Tem que saber. Concordo. É nossa querida Venonelli de Machadão, hein? Só 5 pilinhas, galera, e você vai ter essa arte exclusiva que só vai ganhar hoje. E nunca mais ganhará de novo. E é isso. Se não comprar, a Paula vai levar pro pessoal. É verdade, eu levo mesmo. Eu choro. Meu Deus, gente. Cadela. Vai comprar dos outros, não vai comprar da Venonelli. Da Venonelli, não, realmente. Nossa, bora. Bora. Perdão. Então bora. Ficou o Caps, o primeiro. Brincadeira. Primeiro a Shiba, Caps, o Bill e joga Joaquim Pô, vocês dois, Pedro e João. Pode ir, Pedro. Então, Pedro, primeiro o Pedro e depois o João. O primeiro ficou. Ficou a Shiba. Quer que eu anote aqui também, amiga? A indígena vai jogar primeiro. Isso se na segunda rodada não pularem ela. Fica bem ligar. Perceberam já, ó. Se tivesse também os indígenas falando que era pra ter saído, isso não teria necessidade. Só que é verdade. Ficou a Shiba, o monstro. É Shiba, o monstro, é o Bill
O Pete e o Bob. Ok. A gente... Desculpa. Pode falar. A gente tá nessa configuração que a gente tá aqui na live, certo? Certo. Tá. Ah, gente. Eu sou muito fã do Senhor dos Anéis pra não fazer isso. Eu vou... Olhar, a criatura é quão grande? Ela tem pelo menos 2 metros de altura. Vocês não conseguem acreditar que a Jane virou um bicho tão grande. Tão grande. Ela tem garras. Vocês talvez esperassem chifres, mas ele não tem chifres. Ela está muito pálida e muito parecendo que a carne do corpo dela deu uma desmanchada, apesar de não ter caído toda, só ficou muito cinza. O cabelo dela ainda tá caindo aos tufos, assim, mas ainda tem uma parte com o cabelo. E ela tem pelo menos 2 metros de altura. Quando ela consegue se soltar das correntes, ela se coloca numa posição um pouco de cócoras, com uma mão no chão, a outra mão pra cima, assim. E começa a cheirar o ar na direção de vocês. Então tá. Eu vou virar pro Bob, que tá imediatamente atrás de mim. Pro Bill, que tá imediatamente atrás de mim. Eu vou dar um empurrão nele. E eu vou... Meu último letra eu vou dizer... Fujam, seus tolos! E aí eu vou virar e vou pular em cima da Jane. Eu vou com a minha machadinha, assim, vou pular em cima da Jane. E vocês corram! Enquanto eu tento segurar ela o máximo que der. Ai, amigo. Eu consigo perceber se tem pólvora no lugar? Tem um cheiro que acabou de acontecer, mas... Oi? Tem um cheiro da pólvora do tiro que vocês acabaram de ouvir, mas não... Fora isso, vocês não estão vendo arma, vocês não estão vendo nada. Tá. Eu já te empurrei, amigo. Foge. Vai, vamos embora! Deixa o meu sacrifício valer a pena, deixa eu fazer alguma coisa nessa mesa! Se você ataca a criatura, usa pra mim o... Claro, uso. Vamos nessa. Vai dar super certo, eu tenho uma machadinha. É um Tony Hawk. Só enquanto isso, Dani, como assim você foi mordida por um gato? Mas tá tudo bem? Dani, mande notícias, Dani. Por favor. Tá tudo bem? Eita, Dani, melhoras. O que aconteceu? Não sou problema bem, o que eu vou? Lutar. Mais um, que eu acredito que seja. Combate. Eu tenho Mortal Fury. Então, eu tenho... Então eu tenho mais um no resultado do dado. Não tô no jogo, mas no resultado eu tenho mais um. Beleza. Eu acho. Tá. Todo mundo tem o mais um, né? Do que é o combate. Você tem mais um? Não, acho que sua ficha você colocou mais alguma coisa. Eu tenho um combate e eu tenho o Mortal Fury, que daí é depois de rolar. Pelo que eu entendo, sim. Mas. Beleza. Você tá equivocado. E o meu, a minha machadinha é um D6 mais um de dano. Já bom? Beleza. Você quer que espere? Quem? Não, pode ir. Que falta bastante até ele. A rodada dele. Uhum. Tá. 4, 5! Não foi 5 não, amigo, foi 4. Não, mas eu tenho. Mais um pra. Ah, tá. Você vem na direção do da antiga Jane, que agora é o monstro. Com toda vontade, você vem correndo, dá um pulo, desce a machadinha. Você tem certeza que vai pegar? Assim, a cabeça dela tá na mira da machadinha e ela tá olhando pra frente como se ela não estivesse te vendo ali. Naquela questão de segundos, ela olha pra cima e a mão que tava mais ou menos no ar te joga na direção da parede.
Você sai voando, bate na parede e fica no chão. É... esqueci o dano. Não, dano de um mendigo. É isso, galera, eu morri, eu espero que isso tenha ocorrido. Ah, eu espero conseguir correr de um bicho, né? Tão forte. Mas nesse meio tempo, porque isso demorou horrores. Entendeu? Isso demorou horrores, horrores, horrores. Não, não, demorou horrores. Demorou horrores, deu super tempo desse cara. Exatamente. Deu tempo de eu dar a minha frase, virar pro endigo, puxar a machadinha. E a gente já tava lá fora. A machadinha já tava lá. Não. Ah, isso é verdade. Então, ó, teve mais um tempo ainda que eu não precisei gastar. E nesse meio tempo, meus amiguinhos já estão correndo. E eu tô virando pra atacar. Aí eu pensei, pô, se eu pular, eu vou pegar mais impulso, vou atingir mais. Aí eu preparo pra pular. E aí sim eu erro. Então deu muito tempo deles fugirem. Só que não. Atendei, galera. Entendi. Ai. Acontece. Mas eu empurrei o Bob, o Bill. Então o Bill já tá um pouquinho mais pra fora do que ele tá. Meu Deus! Que coisa! Viva! Viva! É mentira que tá viva. É mentira, já tenho três. Tipo. Ah, tá. Ai, Paula, você é ridícula, cara. Que... Infelizmente, você se choca contra a parede. De defesa? Eu tenho 6 de defesa. Ah, então? É, 11 de defesa, ele anula. É, ele anula. Eu tenho 6 de defesa. Então, da 11, eu tô viva. Tô com 2 de vida. Quando você acerta a parede, com tudo, você tá sentindo... Eu caí de novo? Alô, teste só. Caiu um pouquinho. A câmera travou. Voltou. Fala aí, testando? Pronto, voltou. Tô. Pode continuar. Quem? Eu? Isso. Você mesmo. Eu sei. Ivan, você bate as costas na parede, você sente que aonde o bicho te tocou tá gelado, gelado. E você olha pra baixo, assim, tem uma gosma que você não tem certeza se é o seu próprio sangue ou se é da pele da criatura, de quando ela te acertou. E você vê na sua frente os dois indígenas, aquele xamã que amaldiçoou o grupo, e você vê o que estava tentando te ajudar, que era o dono da apotecária. E aí, rapaziada? E eles perguntam, tá pronta para ir para casa e encontrar seus ancestrais, minha filha? Só depois de matar esse indigo. Essa é corajosa. Mas, bom, vamos ver. Mágico é rola, vocês são meus ancestrais. É só fazer acontecer. Pelo menos atrás dessa criatura, deixa meus amigos fugirem. Bom, é a vez do monstro. Não vamos sobreviver, já entenderam, né? Vamos lá. Essa síndrome de mestre, essa, ó. Fala, pode me xingar, xinga. Não, vai, continua, não, amigo, continua. Vou xingar. Obrigado, Dani. R$5. Pedro era o gato que queria ser mordida, mas um sonho de cada vez. Eu gritei. Mas vai dar certo, amiga. Vai dar certo, prometo. Eu envio pra você, amiga. Obrigado, viu? Obrigada, obrigada mesmo. E aí, ó, você que tá assistindo a live, ajuda também, porque a imagem... Ó, vou deixar ainda aqui a imagem pra vocês poderem se seduzir e ter esse emblema, que é uma carta de tarô exclusiva pra vocês, hein? Vai, pode continuar, mestra. A vez do Caps. Não, peraí. Ah, Shiba. O meu sacrifício foi completamente em vão, é sério isso? Não, calma, deixa eu tentar terminar de conversar. Vamos lá. Tomou um fecho. Você fica ligado. Tomei. Mereci. Queria ter uma experiência. É verdade. Eles olham pra você. E eles falam: nós não podemos fazer muita coisa. Você precisa
se acalmar, mas também ideia interessante a sua, tá? Pelo menos já tinha visto um indigo na vida. Eu não podia deixar meus amigos morrerem, não. Não é isso. Homens brancos fazem isso, nós não. É. Você demonstrou muita coragem, minha filha. Nós vamos tentar ajudar os seus amigos agora. Por enquanto, descanse. Você combateu bem, mas o mendigo não é o único problema que os seus amigos vão enfrentar agora. E você ouve um som. Eu tenho dois de vida. O som que tava te incomodando já há um tempinho, mas que você não conseguia identificar de jeito nenhum que era, e agora você percebe que é um som de água se aproximando. Lá fora chove e aqui dentro inunda. Ah, Mas tranquilo. Eu sabia que ia acontecer isso, eu sabia. Não, eu tava apostando na explosão ainda. Eu também tava, mas agora não tem mais. Eu tava ligado na explosão. Eu também, amiga, mas eu acho que agora pau foi uma molhada num... Não explode. Não explode. Agora já é. Tá. Dá pra eu tentar agarrar na perna do indigo qualquer coisa pra passar? Você foi parar pelo menos uns 3 metros de distância dele. Você tá... parou longe, bateu as costas na parede, você tá com 2 de vida, você tá alucinando com 2 ancestrais. Não, com essa mesa toda alucinando. É uma quarta-feira. Meu Deus, amiga. A realidade nunca bateu tão forte na sua porta. Você é chip. Ok, ok, calma. O Pete, o Bob e o Bill são as sensações da chip, inclusive. Eu não entendi ainda. Alguém me ajuda. O Pete, o Bob e o Bill são as sensações da chip. Aí a gente descobre que realmente ela tá no CAPS. Aí, ó. Fim de episódio. Acaba assim. Isso é muito legal, gente. É, é. O cara da marca. E aí ele percebe que a Shiba não representa mais um perigo pra ele no momento. Do muito Shiba. E ele não vai nada nessa vez. Eu vim! E aí, pessoal, tudo bem? Ele vai tentar atacar o... Vocês vão... Ele vai tentar atacar o Bob. Ele vai andar na direção do Bob. O Bob? Não, o Bob não, desculpa, gente. O Bill. Então vai... Não, o Bob. Gente... Mas o cara é ele, cara. Ele tem que estar um pouquinho mais longe, cara. Não sei se isso. Eu tentei, galera. Tudo bem, amiga, tudo bem. Obrigada, pessoal. Vocês são legais. Você barbarizou. Eu vou rolar com a desvantagem, então, porque o... amiga. Ai, gente, isso, a vida é isso. Você é muito boazinha, mas tô, tudo bem, vai, bora. Não, é, não tá bom. Ai, ai. Vou tentar atacar você. Olha só que maravilha! E quando ele vem correndo na direção do Bill, ele... Mas a gente entendeu, tá tudo bem. Quando você for rolar, clica em cima do... Na hora que ele tenta, ele percebe que uma das pernas dele ainda tá presa na corrente, ele cai. Não cai totalmente, né? Mas ele não consegue sair do lugar. E agora o Bill, o Pete e o Bob. A vez do Bill. Tem uma porta na nossa frente? Tem uma porta aqui. Tá aparecendo? Tá. Uhum. Tá depois do indigo. Tem uma porta aqui do lado. Uma pro lado que a Shiba foi atirada. E é de onde vocês vieram. Tem 4 portas essa aqui. Ai, ai, meu Deus, cara.
Escuta o chat, galera. Escuta o chat. Tá bom, Pikachu. Tem uma... Atrás da gente tem uma porta. A gente... Tipo, não deu nem um metro, assim, a gente já viu já ela. Então a gente vai só ir pra trás e fechar a porta. Eu... tem uma porta pra ser fechada, mano. E eu acho que a mãe caiu. Ah, voltou. Voltou. Não. Tem uma porta pra ser fechada ou não? É só um buraco? Tá, os corredores, gente. É uma mina. A única parte tá. Que tinha uma porta era um lugar que tinha. Eu vou. Eu consigo correr. Correr. É uma palavra muito forte, né? Mas andar pra trás e atirar no mendigo? É isso. Tipo, pra atrasar ele também, hein? É isso. Consegue. Eu vou colaborar um pouquinho, tá? A Shiba caiu mais pra perto de vocês aqui. Tá viva ainda, hein, gente? Ah, foda-se! Foda-se, eu não fiz nada mais preso até agora. Ninguém inventa de me salvar. Vai embora. É isso que eu vou fazer. Eu vou atirar e ver pra trás. Tá bom, amigo. É isso. Tá bom. Ok, ele vai passar por mim e eu vou tentar agarrar ele. Calma. Usa o... Dois de vida. Oi? Usa lutar pra... o combate pra mim, mais um. Pra tirar no... Combate eu tenho mais dois. Sim. E é inesperado fazer isso? Pra eu colocar mais dois? É inesperado. Super inesperado. É super inesperado se eu tirar, porque eu acho que o mendigo tava esperando você correr. E eu também tenho um ponto do as. Isso. Isso. Então eu vou rolar. Vai ver. Mais 5, eu acho que deu, hein? Ia ser muito massa se tivesse dado mais 8 e eu consegui dar o dobro de dano. Nossa. Mas eu acho que ele tem uma vida muito alta, tá? Eu só queria falar isso. É mais pra atrasar mesmo, né? É o que, amiga? Pode rolar o dano da arma. Tá, é 6, mas... Quanto que é o dano? É 6 mais um desses, eu não lembro. Depende, tá jogando com o quê? Tá jogando com o rifle? Com o rifle. O rifle tá só mais 3. Ah, o rifle é coisa pra caralho, acho que é 2d6 mais 3. 6 mais 3. Com 2d6 mais 3. Tá. Delícia! Nossa, como é que se faz, Rodo? Bora, dadinho. Oi, velho! Ele deu 15, eu dei 12! Vocês ouvem um grito horrível vindo da criatura, mas ela continua de pé. É babadeira, né? Ela é drag. Mas ela tá bem ferida. Ela segura o braço dela, ela tá com muita raiva agora. E a vez do... Você quer fazer mais alguma coisa, Bill? Não, né? É, correr, né? É tipo atirar e andando pra trás, eu não tô parado. Você pode começar a andar, então, pra dentro da... do corredor. Eu vou voltar, eu prometo. Eu só saio correndo, assim. Bill, Peach, Bob... Vocês já estão... Já ganhou o dado de bênção. Obrigado. Quem me deu? Fala, gente. Amiga, obrigado, aumenta essa vida do mendigo. Tô brincando. Quer mandar 100 reais agora, a Má vai diminuir tudo do índio pra 1, que a gente vai ver. 100 reais, peraí, Pikachu tá super engajado no chat hoje. Ai. De quem é É do Pedro. É do... Do Peach. Do Bob, Peach. Vocês vão começar a correr e agora pra onde vocês vão? Eu acho que no mesmo lugar que a gente veio, né? Tentar lembrar mais ou menos. Pelo Peach, pelo menos. Eu tenho. Rainbow One, que eu tenho mais um em testes para situações de fuga. E eu gasto uma única ação para me mover duas vezes. Então, eu quero. Você vai andar bem mais para frente. Eu devia ter decorado esse labirinto e não decorei isso. É, assim, né? Nunca vi, o Peach assim, bem aterrorizado, nunca viu algo parecido, não acho, não sabia que existia, eu fui. Mas é, já que você insiste, eu falo pra Shiba, né? Já que você insiste. Nada mais do que a cara dele. Fazer isso. Eu faço assim, tipo,
O Bob vai usar as lanças dele pra correr também. Ficou então só a Shiba, ainda presa no mesmo lugar que o monstro, e o Bob e o Bill, que tá parado, tá só mais pra dentro do corredor. Que não chega, entendeu? Eu tô tentando isso. Tá. Shiba quer fazer alguma coisa? Quer. Dentre as minhas opções. O que que eu posso fazer? Tem um rifle. E... Tá. Né, nas suas costas, você pode tentar atirar na criatura. Você pode tentar se curar, se levantar pra... sair, porque afinal de contas você ainda tem 2 de vida, você não chegou a cair. Ou você pode tentar andar. Ou você pode atacar. Calma aí, deixa eu olhar minha ficha. Joga erva no bicho. É porque eu tinha. Não tinha, filha da puta. Eu gastei. É, então eu vou de rifle. Vou encostar assim na parede, botar o rifle na virilha, assim, porque eu não vou ter força pra levantar ele. E vou tentar tirar o bicho de baixo pra cima. Muito bem, faz o lutar, o combate. Eu tenho o Don Sapriri. Uhum. Que adiciona mais 1. E se eu acertar, tem mais 1 de dano. Uhum. Tá. E eu tenho o dado do Ice. Pode usar. Valeu, Ice. Mas a gente te ama muito. Eu tive a chance de usar. Ai, cara. Brincando comigo. Mas você usou o dado? Não, você não usou. Tá, mas você tem quanto de combate? 1. Então é mais 1? Com mais 1 do... Ah, é do... Deu 6. 1 do Ares, 1 da habilidade e 1 do combate. 3. Então... 6. É verdade. Mas ainda assim não passa. Passa? É não, 6. Não. É 6, né? Não, é 7, né, gente? É 6. 6, tô doido. É 6. Passou. Importante que passou, vamos dar. É 6, amigo. Tá bom. É 2d6 mais 3, né? Isso. O dobro do dano! Você tem mais 1 do seu dano. Caraca, isso. É o dobro do dano, né? Eu tirei um 6. Que era? Era o dobro do dano, não era? Não, 6 é só se tirar um crítico. Tem que tirar um 6 na rolagem, não no dano. Ah, é, mas ela tirou. É. É, mas eu tirei. Ela tirou. Não, foi somando os pontinhos extras. Uhum. Tem que ser 6 no dado. É, eu tirei 4 no dado. Ah, tá. Tipo, você tá ali desesperançosa já. É muito puta da cara, seus ancestrais não fizeram nada pra te ajudar, o pessoal fugiu mesmo, te deixou ali. Você não tá tão chateada com isso, porque você realmente se dispôs a se sacrificar por eles, e agora essa criatura mitológica, horrorosa, fedendo nesse ambiente, tá ali presa com você, se sente assim... Nada mais pode ajudar, você tira o rifle. Puta que você vai estar usando a arma que você não tá acostumada, mas é o que tem ali pra hora. E você atira, fala, pelo menos eu vou tentar atrasar essa criatura. Bom, na hora que você mira, é como se você sentisse que aquela mãozinha que tava te puxando antes dá um toquinho de leve. Por que você à toa? Totalzinho. E você, bem na hora que você atira... E você acerta a cabeça da criatura. Não acredito nisso. Então você estoura a cabeça do mendigo que foi recém-criado, que ainda estava preso no lugar. E você matou o meu mendigo.
E eu preciso criar as criaturas melhorzinhas. Indígena. Eu consigo escutar, né? O barulho. Consegue. Na hora que você escuta assim, aquele pau, parece uma... Ai, você percebe que é como se fosse uma cabeça estourando com um tiro de rifle. Vocês conhecem esse som. Tá, tá. Bom, não sei o que vai estar acontecendo, mas aí eu vou... Só pra eu escutar, é tipo... É bom eu rodar coragem, né? Então nem pensa, eu só saio correndo, eu volto e vou pegar a Shiba no colo, assim. Eu sinto isso, eu quero voltar também. Eu quero até... Mas eu quero voltar correndo com tudo na Shiba e eu quero fazer uma medicina. Que é o que eu mais tenho. Yeah! Vocês entram na sala, gente. Que absurdo. O monstro tá morto lá no canto, com a perna dele presa ainda. É, por um instante vocês até esquecem que aquele monstro um dia foi a Jane. Porque ele quase matou a Shiba. E ela tá ali. Com muita dor, meio parada assim, com o rifle na mão, tipo, matei! Matei, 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 matei! Quero pegar a bolsa assim, quero pegar um kitzinho de sutura, talvez tenha, uma coisinha assim. Ela tá rasgada. Onde que tava aquela gosma mesmo era da pele do bicho, tinha se prendido nela, mas ela tava machucada por dentro, que ela bateu na parede e ela tomou um sopapo, socando o indigo. Mas... Me dá um tônico, por favor. Tônico quê? Injeção de adrenalina. Sabe o que fazer, mas o Bob vai saber, tá? Daí então eu vou usar os dois de medicina, mais o bônus do Alex. Tá ótimo. Eu mato a Shiba. Eu sobrevivi pra morrer. Essa personagem está condenada desde quando ela surgiu. Ai, que droga. Você matou o indigo, vai. Você matou o indigo. É, você sozinha. É isso. É, vamos lá. Eu roubei todo o XP de todo mundo. Mas vamos embora. Eu vou. É de qualquer jeito, vou pegar ela no colo. Ah, deixa ela aí. Corre que tem água vindo. É verdade, pra quem tu lembrou. Bom. Vocês tentaram salvar a. Não fez muito efeito o tônico que você deu pra ela. Toma assim. Fala que tá com gosto estranho. Que gosto de cu. Era pra acabar. Ah, faz sentido agora. Aí eu comecei a cuspir, assim. É que tá escuro, tudo bem. Vocês vão tentar ajudar ela a levantar, vão tirar ela daí. Eu vou pegar ela no colo com muito cuidado. Senhor, sobre clarinha. E você vai falar da água pra eles? Lógico, não. Porque não, eu já vou fazer isso e vou sair correndo, entendeu? Vamos acelerar porque tem água vindo. Tá, você percebeu de onde que tá vindo? Eu vou pegar ela no colo. Com certeza, eu percebi que vinha daquela direção. Aí eu aponto, tipo, por onde eu tinha caído, né? E eu de onde eu escutei a... Tá, então é da onde a gente... Meu Deus, me leva! É da onde veio? É da onde a gente veio? Não. É como se a água tivesse vindo... É... daqui de baixo. Tá. Foi a pão que. Foi a Shiba que disse, então vou pegar ela no colo, então vamos voltar pra igreja e foda-se essa cidade. Vamos só sair daqui. E é isso. É um bom plano. Aí eu seguro tipo mais forte nele. E aí eu só saio correndo pra voltar. Vai assim, calãozinho. Isso. Vocês começam a voltar pelo caminho que vocês fizeram. Sem muita dificuldade. Essa cara da. Da má. Acho que todo mundo vai morrer. Tá, acreditando que conseguiu matar o índigo dela. Dito, nossa, vai, tá bom, tá ótimo. Vocês estão vivendo pra lutar outro dia, excelente. Vocês vão subir. Uhum. Vão chegar na igreja. Do lado de fora, aquela chuva torrencial caindo.
vocês conseguem ouvir a água subindo pelo subterrâneo. À medida que a noite avança, vocês percebem que... Oi? Tô fazendo barulho da água. Subir. Assim, ó. Que merda o que, amiga? Era só até aumentando a vida do indigo, a gente nem... Era só até parar de ouvir. Jogar até cansar e cansar. Não, mas vai acabar hoje, amiga, eu prometo. Vai acabar hoje, não. Vai. A gente só tem a chance de acabar vivo, é só isso. A gente tá lutando pra morrer vivo. Morrer vivo não, pra acabar vivo. Pra morrer vivo. Vocês voltam pra dentro da igreja e vocês percebem que sentado ali dentro tava o apotecário. Ele fez uma fogueirazinha dentro da igreja. Tá ali sentado esperando a chuva passar. E ele olha meio... Vocês resolveram voltar pelo mesmo caminho? Sim. Não, a gente tá na outra cidade, inclusive. A gente tá tomando um café. Eu coloco uma... Tipo, alguma coisa pra trancar o alçapão. E eu viro e falo pra ele, bom, eu não sei o que que tinha ali, mas essa cidade são um bando de uns filha da puta. Ocultistas de merda, e eu não sei se você sabe ou não, mas eu recomendo você fugir daqui também, porque é a primeira coisa que eu vou fazer. Não se preocupem, eu já dei jeito no povo dessa cidade, já era hora de eu começar a ir embora. Fico satisfeito de ver que vocês estão vivos, Você não tá muito quase viva. Ele fala com a Shiba. E aí ela chega na cadeira. Bom, a Jane morreu. Jane virou mendigo, morreu. Já era. Entendi. Não. Mas... Eu vou deixar... Eu saio do colo do... eu vou deixar a Shiba num lugar mais... confortável. E aí eu vou lá no Leon pegar tudo que era erva que a Shiba tinha comprado. Eu tenho tudo. Eu tenho meu folha de dia, sabe? Eu tenho a minha de fora, eu tenho cavalinha, eu tenho folha de salgueiro. Tenho todas. O apotecário, ele começa a preparar um chá pra você com as ervas que você tem e fala, depois que essa chuva passar, vocês podem se reabastecer na minha antiga loja. Ele tem algumas coisas também. Mas eu recomendo vocês saírem logo dessa cidade. Sobrou muita gente. Talvez depois dessa chuva, a única coisa que reste sejam os oficiais da lei procurando por vocês. Mas não tem mais nada aqui. Acho que todos vocês têm uma missão. E aí ele aponta pro braço de vocês e tal. E o tempo de vocês está acabando. Mas será uma história para outro dia. Ele dá o remédio pra Shiba, vocês descansam, a chuva começa a passar, diminuir lá fora. Vocês decidem ir embora da cidade, montam os seus cavalos e o apotecário começa a acompanhar vocês pra fora da igreja. Vocês têm alguma pergunta pra ele, alguma coisa? Não. Só agradeço, na verdade. Ele olha pra vocês e fala, eu sinto muito me despedir assim, mas eu tenho outro caminho pra seguir. Vocês deviam ir naquela direção. E ele aponta pra fora da cidade, mas não por onde vocês foram pra capturar o ladrão da Serena e nem por onde vocês vieram. Seria uma parte da cidade sem caminho. É pra vocês irem embora numa direção completamente diferente. Vocês sabem que pra lá só tem o deserto por muitos e muitos quilômetros. E ele fala, o que vocês estão procurando vai estar naquela direção. Eu me despeço de vocês. E ele sai andando.
quando vocês estão olhando pro deserto, o Pete até tenta, né, discutir, não, mas pra lá não tem nada. E aí vocês olham de volta, ele sumiu, desapareceu. Como passou uma noite, quem tinha a Shiba e o Pete não enfrentaram o passado deles, então sobe mais uma letra da tatuagem. Vocês sabem que vocês precisam encerrar essa maldição ou enfrentar o que vocês precisam. Pete lembra que ainda tem a carta da Astrid fechada no bolso. Vocês começam a andar em direção a esse deserto. Vocês querem conversar antes? Vocês querem fazer alguma coisa? Enquanto eu tô andando, eu acho que eu também perco, não? Ou eu lutei contra o meu passado, mas... É que eu acho que eram vários, mas... Não sei se você mandou. Cada vez que você mata um, você não cumpriu sua sina, que o pó de prato não tatuou na sua pele. Aí você também não perdeu uma letra. Tá. No caso, eu acho que você ganha uma letra, porque você conseguiu matar um deles. É. Tá bom. Bom, enquanto a gente tá andando, eu começo a falar do meu passado pra eles. Bom, não vou repetir de novo, mas eu conto sobre o que aconteceu. E falo, bom, eu sei que... que eu nunca mais vou poder recuperar... as pessoas que... que eu amo tanto. Mas eu acho que... eu olho pra vocês. Que talvez eu tenha encontrado uma nova família. E aí eu... continuo andando. E abaixo assim o chapéu. Quem? Cala a boca, Pete. Vocês estão se afastando. Não, pode falar. Eu aproveito, deixo assim. Daí eu começo a montar um cachimbo. E aí eu conto pra eles tudo que rolou, que eu era criança, minha tribo foi atacada por um grupo de americanos escrotos e que eu sou a última da minha tribo, enfim. E aí eu, tipo, termino, dou um trago e, tipo, é bom ter uma tribo de novo. E aí eu passo o cachimbo pra alguém. Quem tá mais perto, assim. Eu pego, tá? Mas... é isso, eu pego aí. O Bob, ele vira pra todo mundo e fala: bem, quando eu era mais novo, aquela mesma gangue que tava ali, que a gente enfrentou ontem, matou a minha família inteira, por culpa de uma aposta do meu pai. E daí, por conta disso, eu perdi toda a minha família. Perdi toda a minha casa e comecei a morar com meus tios. Eles eram bem idiotas comigo. E por conta de ver minha mãe sofrendo na minha frente, morrendo, sei lá, morrendo na minha frente, e eu não puder fazer nada por ela, eu quis virar um médico pra tentar ajudar as pessoas que eu consegui. E você conseguiu. Eu passo o cachimbo pra você. Cinematográfico isso aí, hein? Pete, você vai falar alguma coisa? Eu falo, bem, eu acho que eu ainda tenho algumas coisas pra resolver. Duas coisas. Especificamente, eu não... que vocês podem me acompanhar, se quiserem, mas... são coisas que eu preciso fazer sozinho. A gente sabe. Mas família é assim, né? A gente pode se encontrar novamente pra jogar poker um dia desses. Mas eu preciso fazer isso. Eu também preciso de meu tempo agora. Preciso estudar mais e preciso ir pra algum hospital. Agora eu consegui o que eu queria. Bill, você aceita a companhia?
Claro, Shiba. Então eu puxo o leão pra mais perto da serena, assim, e vou na direção que o Bill tiver indo. E a gente parte pra cada lado. Enquanto vocês estão começando a andar pro pôr do sol, vocês ouvem um cavalo trotando atrás de vocês. Vocês olham, é o Ted vindo. Não esqueçam de mim! E quando vocês olham pra trás pra ver o Ted, a cidade tá desmoronando, tipo, caindo mesmo. Como se a água que estivesse passando por baixo estivesse puxando tudo pra um buraco, levando tudo embora. E é isso, sim, virando pro sol nascente, continuando, vocês... A gente encerra o RPG aqui, o Pod 4. Não consigo mexer. Barbarizou demais, amiga. E a gente destruiu duas cidades. É isso aí, pessoal. Agora sim a gente vai ser procurado. Gente, obrigada. Vocês foram os melhores. Vocês já são sempre os melhores jogadores de RPG do Brasil. E dessa vez vocês foram demais. Muito, muito obrigada pela colaboração, pela paciência. Vocês jogaram muito, arrasaram. Adorei mestrar essa campanha pra vocês. E com certeza só porque foi pra vocês. Então, amiga, foi muito massa. Foi muito legal. Espero que vocês tenham se divertido. Muito. E vamos para as apresentações finais de acordo com a live, se eu conseguir olhar aqui. João. Sou o João. Vocês me encontram aqui alguns domingos. Gente, eu agora adorei jogar a mesa. É muito. A gente ri mais do que. Nossa, é muito legal. A gente ri a mesa inteira. Jogar com todos vocês. É muito. É isso. Que bom. Rodo? Olá, gente. Muito. Olá, não, né? A gente já tá aqui há 1h40, né? Obrigado, gente, por ter animado mais um domingo aqui. Como o João disse, apesar de rir muito e fazer palhaçada, a gente também, além de se divertir, claro, entra dentro, né, do personagem, se sente... personagem, e o que eu falei é verdade, a gente é toda uma família aqui. E é isso, obrigado, galera, foi muito massa, amiga. A história foi muito legal mesmo, sério, me divertiu muito. E espero mais mesas da Má. Mestrinha. É Pedro? Eu gostei muito de jogar com o Pete, gostei muito do personagem. E o tema também, né? O tema, desde o começo, eu falo que é muito legal, assim. Tipo, funciona muito bem. Com essa história também, tá bem incrível. Não cheguei a ler a carta da Street, na verdade. Mas o Pete provavelmente vai ler agora nas. Vai estar caminhando sozinho, né? Resolver suas questões. Quem sabe eu. Será que ele vai estar sozinho mesmo? Vamos descobrir. Quem sabe o spin-off, né? Claro, gente. Mas é isso. Muito divertido. Né? Estaremos aqui domingo que vem. Vampiro. E daí no próximo domingo. A gente vai descobrir. Mas eu acho que dá pra dar uma palhinha no finalzinho. Assim que é bom falar, porque deixa pão falar. Deixa pão falar. A gente vai saber o movimento, deixa pão falar. Heroína, que vai matar o mendigo. É. Só que vai dar a mesa inteira, só no final. Ai, nos últimos 5 episódios eu vim fazer presença. Pare de besta, pão. Não, foi incrível. Fiquei muito feliz de poder dividir esse universo contigo.
Eu comecei a mesa, mas não dei conta, foi um caos. E te agradeço de coração por ter engajado e feito a mesa até o final. Foi do caralho, foi muito, muito massa mesmo. Os personagens se desenvolveram bem, a história correu muito bem, foi muito legal. Muito mesmo. Matei o trio Edigo, tô me sentindo muito satisfeita com isso. Não me arrependo nada pra ler tudo de novo. E eu preciso me corrigir, porque eu esqueci que eu tinha upado e que eu tinha outra ficha. Então eu tinha 19 pontos de vida e não 15. Então eu realmente sobrevivi a mentira. E é isso. Então eu te agradeço de verdade por ter levado a mesa pra frente. Sei que tá na correria também. Mas obrigada mesmo por ter feito acontecer. E som da 6 é um sistema do caralho, galera. Joguem, é muito bom mesmo. Muito bom. Bom pra caralho. E é isso, gente. Daqui semana que vem a gente tá com a mesa do Rick. Vampiro, a Máscara, o Renascer dos Caídos. E daqui a 15 dias, no lugar de Pó de Prata, teremos a mesa do João. Certo, João? Você quer dar uma palhinha? Você quer deixar em mistério? Pode falar. Eu acho que pode deixar em mistério, mas vem aí uma mesa de ordem. Ser bem louca. Tô bem ansioso. Tô escrevendo ela faz um tempinho já. Não vai ser muito longo, acho que vai ser tipo no máximo 2 episódios. Mas ela vai ter bastante mecânica, vai ter bastante investigação, bastante morte. É isso. Show, chique. Você quer encerrar a live? Como? Você já... Pode ser? Obrigada. Gente, seus maravilhosos, muito obrigada por acompanhar. Temos aí pouco tempo para atingir a meta, então toda ajuda é muitíssimo bem-vinda. Dani, obrigada, você é maravilhosa. Ais, obrigada pelos dadinhos. A gente não teria chego no final dessa mesa sem você. E é isso, galera. A gente continua. Espero vocês domingo que vem. Boa semana, bom descanso. E até Vampira Tempas. Tchau. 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 Ai, habilitei o negócio errado, gente. Desculpa. Aqui. Tchau. Tchau. Tchau.